Sol, o que você tá fazendo? Ai, nada, amiga. Tô colocando assim, tipo, um pouco de brilho no monte de palha que a Mia tem no cabelo. Ai, Sol. Jura, jura que não fez nada com a Mia, por favor. Ela odeia que toquem no cabelo dela. Olha, Celina, você consegue imaginar como seria a Mia totalmente careca? Divina, né? Tchauzinho, amiga. Não fica com essa cara. Que foi isso? Que barulho foi esse, Celina? A porta. Ai, quem é que fechou a porta desse jeito, hein? Cala a boca. Ai. Eu aposto que foi a idiota da Nancy. Cala a boca, caramba. Vai recortar a Mia. Ai. Ai, meninas. Ai, Ivy, que eu vou morrer. Isso vai ser horrível. Horrível é aquela estúpida da sua amiga, tá? A gente não conseguiu dormir nem ontem nem hoje. Cala a boca, Vicky. Vai acordar a Mia. E daí? Como assim, e daí? Quê? Mia! Ai, por que fazem tanto barulho? Ai, que horror. Ai. Vocês nem imaginam com o que eu sonhei. Mia? Eu sonhei com a Polly Pocket. Ai, que horror. Mia, seu cabelo. Que tem? Que tem? É cola. Quê? Seu cabelo tá cheio de cola. Quê? Mia! Mia, não. Mia, calma. Ai, temos que fazer alguma coisa. Respira, Mia, fica tranquila. Calma. Respira. Calma. Ai, não tá respirando. Vai à enfermaria, Vicky, rápido. Mia, fica calma. O que você disse? Vai logo até a enfermaria, Vicky, anda. Mas o que na enfermaria? Fala. Sei lá, pede ajuda, dá pra ir logo. Ai, calma, Mia. Mia, eu te imploro, por favor. Por favor, vai. Fala, vai. Fala comigo, pelo amor de Deus. Fala alguma coisa. Fala alguma coisa. Mia, que foi? Mia, que foi, meu amor? Deixa eu ver. Ela não reage. Mia, reage, meu amor. Que foi? Respira, respira. Olha só. Vai, tira alguma coisa daí. O que, Alice? Me diz que eu tiro. Sei lá, sais, qualquer coisa. Ai, sai. Mia, vai, Alice, que por favor, faz alguma coisa. Eu não sei o que tá acontecendo. Vou ligar pro seu pai. Oi, meninas. Eu vou ligar pro seu pai. Não se preocupem, não. Sabem? Eu conheço uma técnica infalível que usam nos desfiles quando as modelos ficam mal. Tipo assim, não falha, sabe? Dá licença, olha só. Sol! Sol, mas também não abusa, né? Que isso, Sol? Tá ficando maluca? Ligue pro meu advogado, porque eu vou te matar! Mia, larga ela! Que isso, Mia? Você é uma mocinha, não pode fazer isso, Mia! Ai, meu Deus do céu! Alice, eu te mato! Não, Mia, calma, calma, calma! Para com isso, cara! Meu amor! Calma, chega, Celina! Levanta, levanta! Isso! Vem cá! Para de rir! Mia! Chega, bom, Celina! Eu até fiz um favor pra ela, olha como ela é mal agradecida! Mia, que mau caráter! Tá bom, sai daqui, senão eu te mato! Ai! Vicky, prepara um velório! Prepara o melhor velório do mundo pra mim! Ai, não, Mia, não exagera, tá legal? Eu aposto que se pusermos um pouco de condicionador ou algum tratamento assim, isso vai se desfazer. Mas o que você fez no cabelo? Tá horrível, Mia! Bom, olha, não tá tão feio. É a moda, né? A La Grenier. Leva na boa, tá, Mia? Você tá mais moderna, tá fashion. Não, aqui não. Não, mas espera um pouquinho, tá? Mia! Mia, cadê você? Eu tô aqui. Alô? Só um minutinho que eu vou procurar. Mia! Mia! Tô aqui. Onde? Fala mais alto. Aqui! Mia! Mia! Mia, meu Deus, não pode ficar assim o tempo todo. Não Mia, quero. É o seu pai, atende. Daddy! Daddy, não sabe o que aconteceu. Ora, é claro que eu sei. Acabei de falar com Gandia. Quer me dizer o que fez a essa pobre garota pra ela querer sair do colégio por sua culpa? Não, papai! Não, papai, não fiz nada. Eu não fiz nada. Ela fez uma coisa horrível. Ela me mutilou, papai. Quê? Você se machucou? Está bem?
Eu estou bem, mas o meu cabelo não está bem. Papai, eu te juro, ela deixou em estado vegetativo meu cabelo. Está me dizendo que a agrediu porque ela fez não sei o que no seu cabelo? Terry, é uma coisa muito importante, please. Vem cá, você não acredita em mim? Mia, se fosse sobre o seu cabelo, Gandia não teria me procurado por todo mundo desesperado. Então não vem querer me enganar. Ah, olha só, além de não estar nos piores momentos da minha vida e de nunca estar, agora não acredita em mim? Mia, não começa a fazer drama comigo, hein? Quer saber, papai? Nunca pensei que ia dizer isso. Mas você e o meu cabelo estão mortos. Ah, não, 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 Mia. Não vai desligar. Mia! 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 Mia, não. Aquela pole idiota foi falar com o Gandia. O quê? É. E o papai não acredita em mim. Ai, Mia, não fica assim. Isso vai secar. Rápido. Não importa. Mia. Ai, eu não quero ficar assim. Eu não posso pensar sem o meu cabelo. Não posso viver sem o meu cabelo. Não diz isso. Ai, meu Deus, por que é tão difícil ser eu? Viu só? Viu, Vicky? Anãozinho. Sinceramente, não esperava algo assim de você, Colucci. Deixe esse abajur. E você, senhorita Della Riva, o que fez no cabelo da sua colega é simplesmente monstruoso. Veja, parece uma velhinha. Por que ela roubou a minha cama? E eu não teria devolvido, senhorita. Ok. Deve concordar que o que fez é algo tão ou mais grave do que fez a Colucci. Muito mais. Aliás, senhor diretor, deixa eu dizer uma coisa, por favor. Eu não fiz para maltratá-la. Ela sim não. Fez isso para me maltratar. Eu simplesmente fiz isso para recuperar o meu lugar. Eu estou aqui há anos. Há anos. E essa sempre foi sim. A minha cama, o meu espaço, sim, o meu colchão. Tá bom, senhorita Colucci. Mas eu acho que você podia ter devolvido também a cama e não teria como brigado que cama? Mas a cama é minha. O senhor sempre disse que temos que nos sentir como em casa, não é? Porque passamos mais tempo aqui que em nossas casas. Então... Bom. Eu tenho que me sentir em casa com o meu colchão, sim, sim, o meu sim, espaço... Sim, sim. Sim, senhorita. E o meu cabelo. Tá. Bom, eu acho que o que a senhorita Colucci disse é o correto. Tem toda a razão. Quê? Bom, e senhoritas, o melhor mesmo é dar por terminado este assunto. As duas senhoritas acho. Peruas saiam da sala, por favor. Tá claro, saiam né? Isso. Já ficou claro que neste colégio alguns têm coroas. Coroa? Como que coroa? O que quer dizer? Ai, senhor diretor, queria pedir uma coisa. Que, Colucci? Olha só, já que é um caso de emergência, como eu estou à beira de um colapso com o meu cabelo, queria saber se posso chamar o meu cabeleireiro, Afonso Weisman, estilista das estrelas. O quê? Ai, por favor, deixa eu ligar, por favor. Ah, tá eu bom. Preciso de um profissional, só ele vai dar um jeito no meu cabelinho. Sim, está bem, Colucci. Ligue para quem quiser, para que arrumem sua cabeça. Como? É, para que arrumem seu cabelo, seu cabelinho. Meu o que cabelo tiver que fazer, por favor, vai lá, pode ligar, mas não brigue. Olha, mas eu vou demorar umas 5 horas, não tá, importa, por favor. Não vá à aula, mas não brigue, por favor, com o Sol Della Riva. É isso mesmo, é tudo de bom, não é lindo? É o máximo. Uma vida bem-vinda, minha escolha, minha primeira missão.